Bom dia, hoje é quinta-feira, dia 16 de julho, agora são 10 horas e 43 minutos. Iniciamos agora essa que é a transmissão ao vivo de número 84. Vai atualizar os dados sobre a Covid-19 em Rio Preto. É a gerente da Vigilância Epidemiológica, Andréa Negri. Bom dia, Andréa. Bom dia a todos. Vamos iniciar a apresentação dos casos, da atualização dos casos aqui em São José do Rio Preto. Primeiramente, antes de iniciar, já quero falar para vocês que o sistema do Ministério da Saúde, eSUS-VE, que é um sistema que foi criado para notificação dos casos de suspeitos e confirmados de coronavírus para casos leves, ele está instável nos últimos dias. Porém, ontem nós não conseguimos de forma alguma fazer uma exportação do banco de dados para uma análise. Então, assim que a gente conseguir essa exportação, a gente atualiza os dados como um todo. O banco do CIVEP, que é um banco dos casos graves, esse a gente conseguiu extrair os dados e fazer as atualizações. Por isso que esse slide, nós estamos com os casos confirmados, atualizados, e os demais de testados negativos e estado gripal notificados até o momento, são dados ainda relativos com referentes a ontem. Em relação aos casos confirmados, esses nós estamos mantendo a atualização com o CIVEP, que é o banco do Ministério da Saúde de casos graves, o banco de exames, que é do Instituto Adolfo Lutz e do Hospital de Base, e planilhas de resultados, que os outros laboratórios, farmácias, que enviam para a gente. Então, nesse momento, nós temos 5.528 casos confirmados da doença e 154 óbitos, 8 a mais do que ontem, ainda com uma letalidade em torno de 2,9%. Entre os casos graves, foram 797 casos confirmados até o momento, e destes nós temos aí 466 pessoas recuperadas que tiveram alta e estão no seu domicílio. Próximo. Então, em relação aos novos casos, de ontem para hoje, foram mais 216 casos e 8 óbitos. Essa é a atualização dentro aí das 24 horas, os dados do dia 15 para o dia 16. Próximo. Esse slide também não foi atualizado a questão dos dados de São Paulo, Brasil e mundo, porque quando a gente também entra no site da Fundação SEAD, que também utiliza esse banco para fazer a atualização do estado de São Paulo e do Brasil, ele se mantém ainda esse slide pela manhã. Então, o que está atualizado são os nossos casos, que nós tivemos aí uma variação de 4% dos casos confirmados de ontem para hoje e de 5% dos óbitos de ontem para hoje. Próximo. Nesse slide, a gente está falando mais detalhadamente dos casos que internaram, a síndrome respiratória aguda grave. Até o momento, nós tivemos 1.920 síndrome respiratória agudas internadas. De ontem para hoje, mais 13 casos internaram. Então, ontem até às 16, foram 55 novas internações. Depois, até à noite, mais 13. E dessas internações, nós temos também o que a gente computa no dia, que está internado no dia, que ontem eram 286 casos internados, 123 em UTI e 163 em enfermaria. Esses são síndromes respiratórias agudas internadas. Agora, as síndromes respiratórias agudas confirmadas que estão internadas, nós temos 166 pacientes com COVID desses 286. 82 dos que estão em UTI são pacientes com COVID confirmado já, representando aí 66% desses casos, e em enfermaria nós temos 84 pacientes positivos para COVID, né, desses 163 que estão internados. Então vocês podem ver que a positividade dos casos internados no momento está variando de 50% a 66%, que são os casos que estão em UTI. Então, muito dos casos realmente que estão vão precisar ficar mais tempo em UTI. Né, que a média aí que espera-se que um paciente, quando ele tem COVID, vai para a UTI, seja aí de 5, 7 até 21 dias, uma média mesma entre 10 e 15 dias. Próximo. Entre os casos graves que tiveram, que foram internados, a gente falou a evolução dele nesse slide. O que é isso? O paciente, se ele teve alta, se ele foi a óbito ou se ele está ainda em investigação, a situação dele, se ele ainda está internado. Tá? Essa investigação considerado praticamente umas internações, algumas internações que estão aguardando o resultado. Então, para vocês verem que 149 óbitos, né, foram de pacientes internados,
Aí, 182, né, esses pacientes foram que eles tiveram estão em investigação, né, realmente ainda estão internados, e os 466 já tiveram alta, são esses pacientes recuperados. Esse 149 é o slide, eu deveria ter colocado 154. No entanto, nós tivemos óbitos também que ocorreram em domicílio, que não necessariamente precisaram de internação. Ok? Próximo. Esse percentual de óbitos também por faixa etária. Todo mundo fala assim, ah, o idoso ele tem uma maior probabilidade, sim, né, um risco de óbito por COVID. Vocês veem que 77% são de pessoas de 60 anos e mais. Só que quando a gente dá uma estratificada nessa faixa etária de 60 a 69, 70 a 79 e 80 e mais, olha a faixa etária de 60 a 69. É uma população que ela sendo idosa e tendo comorbidades, tendo doenças crônicas que ele tenha, diabetes, hipertensão, problema de fígado, todas as doenças aí que podem colaborar para um progresso ruim da doença, também essas pessoas têm. E elas não estão se prevenindo tanto, elas estão indo à rua, elas estão indo ao mercado, elas estão saindo. Sempre a gente vê pessoas nessa faixa etária dos 60 a 69 anos circulando mais. Então, olha só, na mortalidade está representando 28% dos casos que morreram. Então, ficar bastante atento, tomar bastante cuidado essa faixa etária também. Próximo. Em relação ao coeficiente de incidência, aí isso muda um pouco, né? Aquilo lá era a proporção entre os óbitos. Agora aqui é a proporção entre a população, entre as pessoas da faixa etária. Então, por exemplo, né, nas faixas etárias mais jovens, realmente a coeficiente de incidência, por exemplo, 50 a 59 anos. Uma pessoa, nós temos 41 óbitos para cada 100 mil habitantes naquela faixa etária. Por isso a gente consegue comparar entre as faixas etárias melhor isso. Aí nas 60 a 69 nós temos 139 óbitos para cada 100 mil habitantes nesta faixa etária. E assim por diante. Vocês podem ver que 80 e mais, nós temos uma população bem menor, então a representatividade aí dos óbitos nessa faixa etária, dentre a sua população, 80 e mais, chega a ser 282 óbitos para cada 100 mil habitantes que têm 80 anos e mais. Era isso que eu queria apresentar para vocês. E fica esse alerta, então, as pessoas idosas com doenças crônicas permaneçam nos seus domicílios, porque realmente aí os óbitos, eles são mais prevalentes nessa faixa etária. Obrigado, André, pelas informações. E antes de passar a palavra para Miriam, eu gostaria de registrar que a participação dos intérpretes de Libras, Alfredo Neto e Domingos Carvalho, é resultado de uma parceria entre o Lar de Fátima e a Secretaria Municipal da Mulher, da Pessoa com Deficiência e Igualdade Racial, que também participa e colabora com essa live. Ontem à tarde, o prefeito Edinho Araújo anunciou medidas para conter o avanço no número de casos de Covid-19. Quem também participa da transmissão hoje e vai detalhar para a gente essas medidas é a Miriam Volk, que é a gerente da Vigilância Sanitária de Rio Preto. Bom dia, Miriam. Bom dia. Sobre o decreto que foi publicado hoje, ele começa a valer a partir de amanhã, tá? Então, a partir das 0 horas, até as 6 da manhã de amanhã, já não podem ser vendidas bebidas alcoólicas no município, em qualquer tipo de estabelecimento. De segunda a sexta, das 8 da noite às 6 da manhã, estão proibidas as vendas das bebidas alcoólicas e também estão proibidas aos sábados e domingos o dia todo. O consumo de bebida alcoólica, ele já está proibido no município, em locais públicos e ambientes privados de uso coletivo. O consumo da bebida alcoólica, ele pode ser feito sim, mas dentro da sua casa. Quanto aos hipermercados e supermercados, eles vão estar fechados aos sábados e domingos, porque foram constatados durante as inspeções que eles são pontos de aglomeração. Por mais que esses estabelecimentos tomem as medidas necessárias, as aglomerações acabam ocorrendo sim do lado de fora.
principalmente o grande fluxo de pessoas que vêm de outros municípios para São José do Rio Preto fazer suas compras aos fins de semana, e também do hábito que a população tem e que se intensificou agora durante a pandemia, de levar as famílias aos supermercados e hipermercados para acompanhar durante as compras, pois a gente não tem nenhum outro local de lazer por enquanto. Quanto aos estabelecimentos essenciais que vão ficar abertos nos finais de semana, são mantidas as atividades das padarias, das pequenas mercearias, dos açougues, os laticínios, todos aqueles outros estabelecimentos menores que não costumam ocorrer aglomeração, estão mantidas as atividades, tá? Porém, com a mesma proibição de venda de bebidas alcoólicas. Aí eu queria solicitar novamente para a população, tendo em vista o fechamento dos hipermercados e supermercados aos finais de semana, que durante a semana, quando forem fazer as suas compras, que não levem acompanhantes, para que todos tenham a oportunidade de fazer suas compras, todas as famílias tenham essa oportunidade, sem correr o risco de se contaminar por conta de aglomerações. Tá? Então, não levem pessoas como acompanhantes desnecessariamente. Obrigado, Miriam, pelos esclarecimentos. Fica aí importante recado de fazer a compra sempre uma pessoa só da família é mais do que o suficiente. Eu agradeço também a participação da Andréa Negri, que nos passou os dados hoje. E aqui eu encerro a transmissão, lembrando que a live amanhã será às 15h30. Um ótimo dia a todos. Por favor, fique em casa e se tiver mesmo que sair, use a máscara.